traidora! Eu sempre te cobri em tudo que você fez aqui em casa. Não entendi porque você foi contar pra mamãe que eu briguei hoje na escola. Olha, eu não contei nada, tá? E pra início de conversa, muita gente tava vendo. Qualquer um podia ter contado pra mamãe. Até mesmo a diretora podia mentira! Ter contado. Mentira! Isso é mentira sua! A diretora nem tava mais na escola quando a briga aconteceu. Eu aposto que do jeito que você é, você nem esperou a briga acabar, né? Você só saiu correndo pra contar pra escola inteira que aconteceu. Você é fofoqueira, garota. Eu não sou fofoqueira. E eu já disse que eu não fiz isso. É pra você sair do meu quarto? Eu não vou sair daqui. Eu quero entender o que você ganhou com tudo isso. Você machucou aquele menino. Você nem sabe o que aconteceu antes. Você nem tava lá. Ele já tinha me provocado. Você e sua turminha não deixam as pessoas em paz, né? Fico impressionada como você não entende nada e sai falando as coisas por aí. É só uma brincadeira, a gente tava zoando com o moleque. Olha, quando uma das pessoas não gosta da brincadeira, quer dizer que é pra parar. Antes de você chegar, ele já tinha me instigado. E ele até mandou eu ir pra aquele lugar, na frente de todo mundo. Você acha mesmo que eu ia deixar quieto? O menino é mais fraco que você. Isso foi uma bela de uma covardia o que você fez. Então foi por isso que você contou pra mamãe, né? Porque eu bati nele? Só porque eu bati nele? Se eu sou covarde, você é fofoqueira. Eu não sou fofoqueira, eu só fiz o que é certo. É o que você devia fazer também. Sai do meu quarto. Eu não vou sair. E agora você pode ficar espertinha, porque vai ter troco, vai ter volta. E quando você menos esperar, eu te pego, menina. Eu não tenho medo de você. Sai daqui, senão eu vou chamar a mamãe agora.